Ah, pronto, dai. Mano, faz um favor, posso gravar aqui no centro? Yeah. Só para o futuro dinheiro, está certo? Vaza já. Rafael, marca mais junto, Rafael. Tá longe do cara. Entra na área, entra! Entra, Zé! Rafael, chega perto dele, Rafael! Isso! Para Zé. Deixa dois aí, deixa dois.
Joga! Fica aqui com ele, ó. Um marca e o outro sobe. Chega perto, chega perto. Chega perto. Um marca e o outro sobe. Olá, Rafael. Rafael, você tinha que estar perto. Tá vendo como você tem que estar perto? Tem que estar junto com o cara, colado. Bora, bora, bora! Cadu! Cadu! A outra volta, a volta.
cada um no seu agora, cada um no seu. Cada um no seu, se organiza. Acaba de ir con el tema.
Matheus, não deixa mano a mano, não. Ou você orienta alguém pra vir, ou chama alguém pra vir. Cadu aqui, Cadu! Cadu, não tem VAR, Cadu! Cadu! Cadu, não tem VAR, não! Vai marcar o gol, pô! Mas foi, foi. Matheus, vai passar aqui, ó. Mas tá aí gravado. Já, já. Ficou 3-2. Não, ficou 3 igual. Já ficou 3 igual. Não, ouvi nenhum lá de cima, nem fizeram. Pois não, estavam todos lixados. Já falta 4 minutos. Ou 3.
parar aqui não, Cadinho. Vai parar de fazer, mano. Mas quem tá aí, minha barreira?